Olá, amigos! Estamos de volta com a nossa série Estudando a Bíblia à Luz do Amor de Deus. O tema de hoje é a verdade sobre o inferno. O propósito do nosso estudo hoje é mostrar que o inferno começa no final do milênio. Trata-se de um juízo temporal e punitivo sobre os ímpios não arrependidos, com a finalidade de destruir o pecado para sempre. Ora, por que será que Deus quer destruir o pecado para sempre? É muito simples, porque o pecado é a única coisa que nos separa de Deus e Deus não quer ficar distante de nós. Sobre o inferno, nós vamos analisar quatro perguntas. O que é o inferno? Onde ele acontece? Quando será? E quanto tempo durará? Vamos à primeira pergunta, vamos entender o inferno e qual é o seu propósito. A Bíblia diz em Mateus capítulo 25, versículo 41: Então o Rei dirá também aos que estiverem à sua esquerda: Apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno. Está aí o inferno. Preparado para quem? Para o diabo e seus anjos. Temos aqui a primeira boa notícia. O inferno não foi preparado para nós. Deus não tinha a humanidade em mente. Ao preparar o inferno. De acordo com esse versículo, nós entendemos que o inferno foi preparado para o diabo e seus anjos. E a Bíblia fala mais acerca disso. Nós fomos preparados para o reino de Deus. Em Mateus 25, 34, nós lemos: Então dirá o Rei aos que estiverem à sua direita: Vinde, benditos de meu Pai, e entrai na posse do reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Pois bem, respondemos a primeira pergunta. Deus não tinha a humanidade em mente ao preparar o um inferno. Para a humanidade, Deus preparou um reino desde a fundação do mundo. A pergunta que segue agora é: onde é o inferno? E a Bíblia fala. Apocalipse 20, versículo 9 diz: "Marcharam então pela superfície da terra e sitiaram o acampamento dos santos e a cidade querida, desceu porém fogo do céu e os consumiu. Perceba que o inferno não acontece, como muitas vezes somos levados a pensar, nas profundezas da terra, e sim sobre a superfície da terra. Agora, quando acontece o inferno? A Bíblia também nos fala. Vamos ler. Em Apocalipse 27, lemos: Quando, porém, se completarem os mil anos, Satanás será solto da sua prisão. E em Judas, versículo 6. E a anjos, os que não guardaram seu estado original, mas abandonaram o seu próprio domicílio, ele tem guardado sob trevas em algemas eternas para o juízo do grande dia. Os anjos caídos estão na Terra, não no Inferno. O Inferno começa após o milênio. O Inferno não está queimando hoje em dia. Vamos ver a cronologia do inferno, de quando exatamente essas coisas acontecem. Em 2 de Pedro, capítulo 3, versículos 4 a 7, nós lemos: E dizendo: Onde está a promessa da sua vinda? Porque desde que os pais dormiram, todas as coisas permanecem como desde o princípio da criação. Porque deliberadamente esquecem que de longo tempo houve céus, bem como terra, a qual surgiu da água e através da água pela palavra de Deus, pela qual veio a aparecer o mundo daquele tempo afogado em água. Ora, os céus que agora existem e a terra, pela mesma palavra, têm sido entesourados para fogo, estando reservados para o dia do juízo e destruição dos homens ímpios. Ou seja, os céus têm sido entesourados para fogo. Não há inferno queimando hoje. Vamos ler o que a Bíblia diz ainda mais sobre esse tema. No capítulo 21 de Jó, nós lemos o seguinte: Porventura não perguntastes aos que passam pelo caminho e não conheceis os seus sinais, que o mal é preservado para o dia da destruição e arrebatado no dia do furor? Ou seja, o inferno não está queimando agora. A pergunta que nos resta saber é quanto tempo vai durar esse inferno? E há muita confusão nesse sentido, porque alguns versículos da Bíblia dão a entender que esse fogo parece ser um fogo que queima continuamente e nunca para de queimar. Mas será mesmo que é isso que a Bíblia está querendo dizer? Vamos analisar alguns textos. Apocalipse. Apocalipse capítulo 14, versículos de 9 a 11. Muitos dizem. Se receber a marca da besta, vai queimar para sempre. Mas será que isso é verdade? A Bíblia diz o seguinte: segui-os ainda um terceiro anjo, dizendo com grande voz, se alguém adorar a besta e a sua imagem, e receber o sinal na fronte ou na mão, também o tal beberá do vinho da ira de Deus, que se acha preparado, sem mistura, no cálice da sua ira, e será atormentado com fogo e enxofre diante dos santos anjos e diante do Cordeiro. A fumaça do seu tormento sobe para todo sempre e não tem repouso nem de dia nem de noite os que adoram a besta e a sua imagem nem aquele que recebe o sinal do seu nome. Parece que a Bíblia está dizendo que para todo sempre a fumaça continua queimando e os ímpios vão continuar aí morrendo, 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 queimando, queimando, queimando. Mas será que essa é imagem de um Deus de amor? Veja bem, Apocalipse é sobretudo uma coletânea de textos do Antigo Testamento. Quase dois terços do Apocalipse mencionam passagens do Antigo Testamento. E essa passagem tem uma passagem muito semelhante no livro de Isaías. E vale a pena nós lermos essa passagem para analisar melhor esse texto. Em Isaías, capítulo 34, versículos de 8 a 10, nós lemos. Porque será o dia da vingança do Senhor, ano de retribuições pela contenda de Sião. E os seus ribeiros se tornarão em pez, e o seu pó em enxofre, e a sua terra em pez ardente. Nem de dia nem de noite se apagará, para sempre a sua fumaça subirá. De geração em geração será assolada, pelos séculos dos séculos, ninguém passará por ela. Interessante notar que esse texto está falando dos edomitas. E disse que para sempre eles serão assolados de geração em geração. Mas esse povo, essa terra, foi destruída. E não há fumaça queimando até hoje. O para sempre, o eterno, parece que é eterno em suas consequências. Já não há mais, já não queima mais. Para sempre deixou de existir. Em Malaquias capítulo 4, versículos de 1 a 3, nós lemos também alguma coisa acerca da cronologia do inferno. Diz o seguinte: Porque eis que aquele dia vem ardendo como fornalha, todos os soberbos e todos os que cometem impiedade serão como a palha, e o dia que está para vir os abrazará, diz o Senhor dos Exércitos, de sorte que não lhes deixará nem raiz nem ramo. Mas para vós, os que temeis o meu nome, nascerá o sol da justiça, e cura trará nas suas asas, e saireis e saltareis como bezerros da estrebaria, e pisareis os ímpios, porque se farão cinza debaixo das plantas de vossos pés. Naquele dia que estou preparando, diz o Senhor dos Exércitos: O dia vem, é em futuro, está para vir, e quando vier, se farão cinza, os abrasará. Acerca das cidades de Sodoma e Gomorra, a Bíblia também fala sobre isso. No livro de Judas, nós lemos que Deus envia fogo eterno para essas cidades. Leiamos. Assim como Sodoma e Gomorra e as cidades circunvizinhas, que, havendo-se entregue à fornicação como aqueles, e ido após outra carne, foram postas, por exemplo, sofrendo a pena do fogo, eterna E em 2 de Pedro capítulo 2, versículo 6, diz: E condenou a destruição as cidades de Sodoma e Gomorra, reduzindo-as à cinza e pondo-as para exemplo aos que vivessem impiamente. A pena do fogo eterno significa reduzir alguma coisa à cinza. Esta é a mensagem bíblica acerca de fogo eterno. É interessante notar que a Bíblia fala acerca de nosso Deus que Ele é um fogo consumidor. Vamos ler o que a Bíblia fala acerca disso. Hebreus capítulo 12, versículo 29. Porque o nosso Deus é um fogo consumidor. E a pergunta que nos resta saber é quem habitará com o fogo consumidor? Em Isaías capítulo 33, versículos 14 e 15, nós lemos. Os pecadores de Sião se assombraram, o tremor surpreendeu os hipócritas. Quem dentre nós habitará com o fogo consumidor? Quem dentre nós habitará com as labaredas eternas? E agora a surpresa: o que anda em justiça e o que fala com retidão, o que rejeita o ganho da opressão, o que sacode das suas mãos todo o presente, o que tapa os seus ouvidos para não ouvir falar de derramamento de sangue e fecha os olhos para não ver o mal. Eu não sei se você está se impressionando com isso. Mas a Bíblia relata que aquele que vai habitar com fogo consumidor, que é Deus, são os justos. São os justos que habitam com fogo consumidor. Só que eles habitam com fogo, queimam, mas não se consomem. Assim como Moisés, quando, quando esteve na sarça ardente e viu aquela, aquela plantinha queimar, ela ardia, mas não se consumia. Assim como Sadraque, Mesaque e Abdenego estavam na fornalha ardente, mas eles estavam ao lado de Jesus, queimavam, ardiam, mas não se consumiam. No céu tudo é fogo, Deus é um fogo consumidor, mas o justo diante do fogo consumidor de Deus queima e não se consome. São os justos que queimam eternamente, mas não se consomem, e não os ímpios. A Bíblia também menciona, em Apocalipse capítulo 20, que o inferno é equivalente à segunda morte. Apocalipse 20, 14 diz: E a morte e o inferno foram lançados no lago de fogo. Esta é a segunda morte. E Jesus, em Mateus capítulo 10, faz uma distinção entre a primeira e a segunda morte. Mateus 10, 28, diz: E não temais os que matam o corpo e não podem matar a alma. Isso é a primeira morte, aqueles que matam o corpo, mas não podem matar a alma. A palavra alma aqui no grego é psique, é a mente, é essa, esse conjunto de pensamentos, de ideias, toda, toda a parte psicológica do ser humano. Aqueles que destroem o corpo, mas não podem destruir a alma, não tenham medo destes, diz Jesus aos seus discípulos. Temei antes aquele que pode fazer perecer no inferno, tanto a alma, tanto a sua mentalidade, tanto a parte psicológica sua, quanto o corpo. Esta é a segunda morte, aqueles que fazem perecer no inferno, tanto a alma quanto o corpo. Jesus Cristo nos diz algumas palavras de profunda significação acerca dessa morte da alma. Quando ele esteve no jardim do Getsemane, que a propósito, do representa... Prensa de azeite. O Espírito Santo é representado pelo azeite é como se Jesus estivesse sendo exprimido naquele jardim, e o Espírito Santo estivesse sendo retirado dele. Leiamos as palavras de Cristo no jardim do Getsemane. Jesus diz o seguinte: Então chegou Jesus com eles a um lugar chamado Getsemane e disse aos seus discípulos: Assentai-vos aqui enquanto vou além orar. E levando consigo Pedro e dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e angustiar-se muito. Então lhes disse: Escutem as palavras de Cristo. A minha alma, a minha psique, a minha mente está cheia de tristeza até a morte. Ficai aqui e velai comigo. E Jesus acrescenta, e voltando para os seus discípulos, achou-os adormecidos, e disse a Pedro: Então nenhuma hora pudeste velar comigo? Vigiai e orai para que não entreis em tentação. Na verdade, o espírito está pronto, mas a carne é fraca. E indo segunda vez orou, dizendo: Pai, se este cálice não pode passar de mim sem eu o beber, faça-se a tua vontade. Meus amigos, no jardim do Getsemane, Jesus estava Passando pela segunda morte. A alma dele, a psique dele, toda a parte psicologicamente, ele estava sendo angustiado até a morte. E nós lemos que a segunda morte é representada pelo inferno. Jesus escolheu passar pelo inferno por mim e por você. Nós não temos necessidade de passar por isso. Jesus já passou por ele. Jesus estava tomando cálice da ira de Deus. Vejamos o que a Bíblia fala sobre o que representa esse cálice. Em Lucas 22, 43, nós lemos: E apareceu-lhe um anjo do céu que o fortalecia. Deus enviou um anjo do céu. Do contrário, Jesus não conseguiria suportar e chegar até o Calvário. E em Apocalipse 14, 10, nós lemos acerca do cálice de Deus. Também esse beberá do vinho da cólera de Deus. Preparado sem mistura do cálice da sua ira, e será atormentado com fogo e enxofre diante dos santos anjos e na presença do Cordeiro. Jesus escolheu beber do cálice da ira de Deus, esse cálice que os ímpios no final dos tempos beberão. Nós não temos necessidade de tomar desse cálice. Na verdade, Jesus nos convida a tomar outro cálice. Jesus nos convida a tomar o cálice do perdão da nova aliança. Leia comigo. O cálice que Jesus nos oferece em Mateus 26, versículos 27 e 28. A seguir, tomou um cálice e, tendo dado graças, o deu aos discípulos, dizendo: Bebei dele todos, porque isto é o meu sangue, o sangue da nova aliança, derramado em favor de muitos para a remissão de pecados. A Bíblia nos fala. Que Deus não tem prazer na morte do ímpio. Nós lemos esse relato no livro de Ezequiel, capítulo 33, versículo 11. Diz-lhes: Vivo eu, diz o Senhor Deus, que não tenho prazer na morte do ímpio, mas em que o ímpio se converta do seu mau caminho e viva. Convertei-vos, convertei-vos dos vossos maus caminhos, pois por que razão morrereis, ó casa de Israel? Meus irmãos, Deus não tem prazer na morte do ímpio. Deus deseja que todos vivamos. Por que razão haveríamos de morrer? Jesus Cristo escolheu passar por um inferno por você, até que viver num céu sem você. Diante de tudo que você aprendeu hoje, acerca do que Cristo fez e ainda faz por nós. Você não deseja entregar seu coração a ele e dizer: Senhor, eu quero viver uma eternidade contigo. Muito obrigado pelo que tu passaste por mim. Se esse é o seu desejo, feche os seus olhos e vamos falar com Deus. Querido Pai que está nos céus, muito obrigado por enviar o Teu Filho amado Jesus Cristo para morrer e nos salvar. Muito obrigado, Senhor. Quanta dor passou o Cristo, quanta angústia, sua psique, sua alma, foi até o inferno, Senhor. Estava angustiado até a morte. Mas muito obrigado, Senhor, sobretudo porque. Cristo já passou pela segunda morte e nós não temos necessidade de passar por ela. Por que razão haveríamos de morrer, tu nos perguntas? Nos ajuda, Senhor, a entregar cada dia mais o nosso coração a Ti. Perdoa os nossos pecados e nos vá conduzindo diariamente à vida eterna. Em nome de Jesus, oramos. Amém. Para saber mais a respeito desse e de outros temas da Bíblia, Envie-nos um e-mail para contato.fatosincríveis.com e receba gratuitamente em sua casa a série de estudos Fatos Incríveis da Profecia Bíblica. São 24 lições que tratam dos assuntos mais importantes da Bíblia para o seu crescimento espiritual. Muito obrigado pela sua audiência e que Deus te abençoe.